Agora enciendam a luz de seus corações. Agora acendam a luz de seus corações. Assim como lo hicieron nestas últimas horas. Assim como fizeram nestas últimas horas. Para que eu possa entrar. Para que eu possa entrar. E ter minha morada definitiva. E ter minha morada definitiva. Eu sou o Jesus da misericórdia. Eu sou o Jesus da misericórdia. A fonte de todos os prodígios. A fonte de todos os prodígios. Para todo o universo. Para todo o universo. E toda a criação. E toda a criação. Saludemos a nosso Padre que está nos céus. Saudemos nosso Pai que está nos céus. Pois sua graça nos permeia. Pois sua graça nos permeia. Nos compenetra profundamente. Nos compenetra profundamente. Para poder alcançar a paz. Para poder alcançar a paz. Dichosos de aquellos que ahora están conmigo. Ditosos daqueles que agora estão comigo. En cualquier parte del mundo. Em qualquer parte do mundo. Porque allí yo estoy con ellos. Porque lá eu estou com eles. Para derramar mi divina misericordia. Para derramar minha divina misericórdia. Así como hoy la derramo sobre ustedes. Assim como hoje eu a derramo sobre vocês. Coloquem as mãos em recepção para receber minha luz. Coloquem as mãos em recepção para receber minha luz. Eu sou aquele mistério que muitos não compreenderam. Eu sou aquele mistério que muitos não compreenderam. E que vem do infinito. E que vem do infinito. Da origem da criação. Da origem da criação. Eu sou aquele mistério que ainda não foi revelado. Eu sou aquele mistério que ainda não foi revelado. Porque somente se mostrou uma parte. Porque somente se mostrou uma parte. Quando estive na Terra entre vocês. Quando estive na Terra entre vocês. Para predicar a palavra de Deus. Para predicar a palavra de Deus. E fazê-los reviver. E fazê-los reviverem. Em meu espírito. Em meu espírito. Eu sou esse sinal visível para todos. Eu sou esse sinal visível para todos. Sou esse amor infinito e invencível. Sou esse amor infinito e invencível que pode ingressar em cada coração humano. Que pode ingressar em cada coração humano para transformá-lo completamente. Para transformá-lo completamente. A imagem e semelhança de Deus. A imagem e semelhança de Deus. Eu sou esse mistério que se está revelando de a pouco. Eu sou esse mistério que está se revelando pouco a pouco. Através de cada encontro comigo. Através de cada encontro comigo. E em todos os meses que já han passado. E em todos os meses que já passaram. Les dejé una llave. Deixei-lhes uma chave. Para que me pudieran conocer profundamente. Para que pudessem me conhecer profundamente. Así yo estoy hoy aquí en omnipresencia. Assim eu estou hoje aqui em onipresença. E com cada um de meus seguidores. E com cada um de meus seguidores. Que se abre novamente para receber minha graça. Que se abre novamente para receber minha graça. A graça glorificada do Filho de Deus. A graça glorificada do Filho de Deus. Que está retornando ao mundo novamente. Que está retornando ao mundo novamente. E preparando as consciências para esse grande momento. E preparando as consciências para este grande momento. Por isso, aún não me podem ver. Por isso ainda não podem me ver. Porque sou um mistério. Porque sou um mistério. Pero dejo de serlo. Mas deixo de serlo. Quando meu amor está em ustedes. Quando meu amor está em vocês. Assim tudo se compreende. Assim tudo se compreende. E tudo é revelado. E tudo é revelado. Eu estou trazendo novas revelações para o mundo. Eu estou trazendo novas revelações para o mundo. E para a consciência de vuestro grupo. E para a consciência de seu grupo.
porque son un rebaño muy antiguo. Porque são um rebanho muito antigo. Que no solo caminaron con los pueblos del desierto. Que não somente caminharam com os povos do deserto. Bajo la guía de Moisés. Sob a guiança de Moisés. Sino también caminaron conmigo. Mas também caminharam comigo. Para reencontrar el camino de la luz y de la redención. Para reencontrarem o caminho da luz e da redenção. Es por eso, compañeros. É por isso, companheiros. Que no es la primera vez que me encuentran. Que não é a primeira vez que me encontram. Ni es la última que yo los llamo. E nem é a última que eu os chamo. Para vivir mi plan de redención. Para viverem meu plano de redenção. Aún hay mucho por hacer en este mundo. Ainda há muito o que fazer neste mundo. Y despierto espíritus jóvenes. E desperto espíritos jovens. Para que sean mis apóstoles. Para que sejam meus apóstolos. Así como fueron los 12 en el pasado. Assim como foram os 12 no passado. Pero estos apóstoles de nuevo tiempo. Mas estes apóstolos do novo tempo. Vienen a completar mi obra redentora. Vêm completar minha obra redentora. La obra de la nueva era. A obra da nova era. La obra de la misericordia de Dios. A obra da misericórdia de Deus. Por eso revelo los misterios a cada uno de ellos. Por isso revelo os mistérios a cada um deles. En el silencio del corazón y de la oración. No silêncio do coração e da oração. Los velos caen de la conciencia. Os véus caem da consciência. Y las almas conocen su verdadera realidad. E as almas conhecem sua verdadeira realidade. Dejan de ser ignorantes ante el plan de Dios. Deixam de ser ignorantes diante do plano de Deus. Y conocen en su interior la vida universal. E conhecem em seu interior a vida universal. Por eso hoy no vengo solo en misericordia. Por isso hoje não venho somente em misericórdia. Vengo en luz sideral. Venho em luz sideral. Como un sol potente. Como um sol potente. Entre todos los soles que existen. Entre todos os sóis que existem. Dentro de este universo material. Dentro deste universo material. Pero yo no soy un sol físico. Mas eu não sou um sol físico. Soy más que un ángel. Sou mais que um anjo. Cuando subí a la gloria de Dios. Quando subi à glória de Deus. Soy ese misterio que se muestra mes a mes. Sou este mistério que se mostra mês a mês. Al corazón que se abre de a poco para reconocerme. Ao coração que se abre pouco a pouco para me reconhecer. Soy ese sol espiritual. Sou esse sol espiritual. Que ilumina las tinieblas y los abismos. Que ilumina as trevas e os abismos. Que trae la paz a los corazones perdidos. Que traz a paz para os corações perdidos. Y hace resucitar la vida espiritual de las conciencias. E faz ressuscitar a vida espiritual das consciências. Soy esa luz solar. Sou esta luz solar que emite impulsos permanentemente. Que emite impulsos permanentemente. Y que en el fin de estos tiempos. E que no fim destes tempos. Despierta la conciencia de cada ser. Desperta a consciência de cada ser. Al principio. Ao princípio. De su verdadero origen. De sua verdadeira origem. De su verdadera esencia. De sua verdadeira essência. De su verdadera fuente. De sua verdadeira fonte. Dentro de la creación. Dentro da criação. Soy esa vida infinita que vino a estar con ustedes hace 2000 años. Sou esta vida infinita que veio estar com vocês há 2000 anos. Soy el principio y soy el fin. Sou o princípio e sou o fim. Pero no un principio. Mas num princípio. Y tampoco un fin material. E nem um fim material. Soy el ciclo. Sou o ciclo que renueva todas las cosas. Que renova todas as coisas. Soy ese propósito de Dios manifestado en el mundo. Sou este propósito de Deus manifestado no mundo. Através do coração do Filho de Deus. Através do coração do Filho de Deus. Que pode pulsar em cada um de vocês. Que pode pulsar em cada um de vocês. Para transfigurá-los e transformá-los. Para transfigurá-los e transformá-los. Vengo de um lugar muito lejano. Venho de um lugar muito distante. Al cual ustedes conocen como cielo. O qual vocês conhecem como céu. Es más que eso, compañeros. É mais do que isso, companheiros. Es la vida divina manifestada en la conciencia de Dios. É a vida divina manifestada na consciência de Deus. Es ese impulso cósmico. É este impulso cósmico. Que dio origen a la creación de todo el universo. Que deu origem à criação de todo o universo. En el plano espiritual.
no plano espiritual, en el plano mental, no plano mental, y en el plano material, y no plano material. Ustedes son parte de ese principio y de ese origen. Vocês são parte deste princípio e desta origem. Ustedes son moléculas de luz que surgieron de una fuente mayor. Vocês são moléculas de luz que surgiram de uma fonte maior. Para traer a la tierra. Para trazer à terra. La redención que la humanidad necesita. A redenção que a humanidade necessita. Vinieron aquí a aprender sobre el amor y el perdón. Vieram aqui para aprender do amor e do perdão. Vinieron aquí compañeros. Vieram aqui companheiros. Para aprender a ser verdaderos soles en la tierra. Para aprenderem a ser verdadeiros sóis na terra. Que puedan iluminar todos los tiempos. Que podem iluminar todos os tempos. Hasta llegar al tiempo real. Até chegar ao tempo real. El tiempo real de sus conciencias. O tempo real de suas consciências. Que no está aquí en esta vida material. Que não está aqui nesta vida material. Sino más allá de sus almas y espíritus. Mas mais além de suas almas e espíritos. Pero yo los aproximo en esta tarde a esta realidad. Mas eu os aproximo nesta tarde a esta realidade. Porque sus corazones han implorado para eso. Porque seus corações imploraram para isso. Esta es vuestra verdadera revelación. Esta é a sua verdadeira revelação. La más importante de todos los tiempos. A mais importante de todos os tempos. Que sepan ustedes quiénes son. Que saibam vocês quem são. Y que han venido a hacer en este lugar. E o que vieram fazer neste lugar. Para este ciclo planetario. Para este ciclo planetário. Así yo emito mi impulso de luz para todos. Assim eu emito meu impulso de luz para todos. Como una usina constante y resplandeciente. Como uma usina constante e resplandecente. Que renueva todas las conciencias y a las criaturas. Que renova todas as consciências e criaturas. Que escuchan de corazón la palabra de Dios. Que escutam de coração a palavra de Deus. Yo vengo a ampliar sus conciencias todo el tiempo. Eu venho ampliar suas consciências todo o tempo. Vengo a traer lo nuevo y lo desconocido. Venho trazer o novo e o desconhecido. Lo que nunca han aprendido. O que nunca aprenderam. En ningún otro tiempo. Em nenhum outro tempo. Por eso, compañeros, yo soy ese sol. Por isso, companheiros, eu sou este sol. Que desciende del universo mayor. Que desce do universo maior. En estas fechas sagradas. Nessas datas sagradas. Para que las almas no pierdan la oportunidad de renacer. Para que as almas não percam a oportunidade de renascerem. De despertar. De despertarem. Y de servir al plan de Dios. E de servirem ao plano de Deus. El mundo debe convertirse y eso comenzará primero en ustedes. O mundo deve converter-se e isso começará primeiro em vocês. Muitos de vocês já são conscientes. Muitos de vocês já são conscientes. De que o infinito. De que o infinito. Do princípio e o fim. Do princípio e o fim. Que o único. Que o único. E o existente. E o existente. Mais allá de tudo. Mais além de tudo. Ha venido a visitá-los. Veio visitá-los. Para despertá-los. Para despertá-los. A la gran verdad. Para a grande verdade. En este último tiempo. Neste último tempo. Sean testigos. Sejam testemunhas. De este legado que les entrego. Deste legado que eu lhes entrego. Que no es material. Que não é material. Ni tampoco mental. E nem mental. Es más allá de lo espiritual. É mais além do espiritual. De aquello verdadero que ustedes son. E aquilo verdadeiro que vocês são. Donde se guardan las verdaderas cosas de Dios. Onde se guardam as verdadeiras coisas de Deus. En el espíritu sublime de cada ser. No espírito sublime de cada ser. Quiero que despierten a esto, compañeros. Quero que despertem para isto, companheiros. Porque mis soldados deberán estar fortalecidos. Porque meus soldados deverão estar fortalecidos. Para los últimos tiempos que llegan al mundo. Para os últimos tempos que chegam ao mundo. No podré enseñar estas cosas a toda la humanidad. Não poderei ensinar estas coisas para toda a humanidade. Por su gran indiferencia e ignorancia. Devido a sua grande indiferença e ignorância. Pero sí se los podré enseñar a ustedes. Mas sim, poderei ensinar a vocês. Porque serão responsáveis. Porque serão responsáveis. De volver a retransmitir-lo ao mundo. De voltar para retransmitir ao mundo. Em simplicidade e amor. Em simplicidade e amor. En el idioma. No idioma. Que pueda comprender cada corazón. Que possa compreender cada coração.
E agora les muestro a todos el sol que yo soy. Agora eu mostro a todos o sol que eu sou. Porque yo soy el que soy. Porque eu sou o que sou. Y provengo del principio. E provenho do princípio. En donde todo fue creado. Onde tudo foi criado. En la esencia del amor del corazón de Dios. Na essência do amor do coração de Deus. Ahí surgió el Hijo de Dios. Aí surgiu o Filho de Deus. El primogénito. O primogênito. Vuestro gran patriarca. Vosso grande patriarca. Profeta. Profeta. Y maestro. E mestre. De la humildad. Da humildade. Vine a mostrar al mundo en aquel tiempo. Vim mostrar ao mundo naquele tempo. Que las cosas no son como las viven. Que as coisas não são como vivem. Y que existe una realidad profunda y verdadera. E que existe uma realidade profunda e verdadeira. Que va más allá de esta vida material. Que vai além desta vida material. Todo el universo material aprende de esta existencia sagrada. Todo o universo material aprende desta existência sagrada. Y así los códigos descienden de dimensión en dimensión. E assim os códigos descem de dimensão em dimensão. Para renovar todas las cosas. Para renovar todas as coisas. Y generar la evolución. E gerar a evolução. De todas las vidas del universo. De todas as vidas do universo. Vengo a mostrarles mi patriarcado. Venho lhes mostrar meu patriarcado. Y también el gobierno de Dios. E também o governo de Deus, que rige a todo o universo, que rege todo o universo, e mais allá de este, e além deste. Agora compreendem, companheiros, com quem estão? Agora compreendem, companheiros, com quem estão? Fui um simples homem de Nazaré. Fui um simples homem de Nazaré. Pero eso solo fue una fase. Mas isso foi somente uma face. Entre todas las que yo tengo. Entre todas as que eu tenho. En este universo. Neste universo. Espiritual, mental y material. Espiritual, mental e material. No soy solo una cosa. Não sou somente uma coisa. O una forma a su semejanza. Ou uma forma a sua semelhança. Soy algo más que eso, compañeros. Sou algo mais do que isso, companheiros. Soy más que el soplo del Espíritu de Dios. Sou mais que o sopro do Espírito de Deus. Soy su mensajero. Sou o seu mensageiro. Y su gran servidor. E seu grande servidor. Que se ofreció en esencia y vida. Que se ofereceu em essência e vida. A morir por ustedes. Para morrer por vocês. Para que hoy estuvieran aquí. Para que hoje estivessem aqui, escuchando este gran misterio, escutando este grande mistério, de los libros sagrados de Dios, dos livros sagrados de Deus, de las llaves de Enoch, das chaves de Enoch, y del rey Salomón. En toda la historia del planeta. Em toda a história do planeta. Se guarda un precioso legado. Guarda-se um precioso legado. Del cual ustedes hoy están participando. Do qual vocês hoje estão participando. Al conocer la verdad del Hijo de Dios. Ao conhecer a verdade do Filho de Deus. En su profunda esencia de amor. Em sua profunda essência de amor. Y de unidad. E de unidade. Yo traigo el universo para que lo conozcan. Eu trago o universo para que o conheçam. Pero principalmente para que lo amen. Mas principalmente para que o amem. Porque el universo de Dios. Porque o universo de Deus. Que lo es todo. Que é tudo. Está olvidado. Está esquecido. Por esta humanidad. Por esta humanidade.
Solo bastará para ustedes, compañeros. Somente bastará para vocês, companheiros. Encontrarse en la noche de un cielo estrellado. Encontrarem-se numa noite de um céu estrelado. Y mirar hacia arriba. E olhar para cima. Para encontrar su origen. Para encontrar em sua origem. En toda esta creación. Em toda esta criação. Piezas preciosas de un gran puzzle. Peças preciosas de um grande quebra-cabeça. Que comienza a construirse. Que se começa a ser construído. Por cada uno de sus corazones. Por cada um de seus corações. En esta obra redentora. Nesta obra redentora. Que hoy viven conmigo. Que hoje vivem comigo. Les pedí que fueran semejantes a los ángeles. Pedi-lhes que fossem semelhantes aos anjos. Hoy les pido, compañeros. Hoje eu lhes peço, companheiros. Que sean semejantes a todos los soles del universo. Que sejam semelhantes a todos os sóis do universo. Que a pesar de ser millones. Que apesar de serem milhões. En toda esta creación. Em toda esta criação. Su sol interior. Seu sol interior. Puede brillar más que ellos. Pode brilhar mais do que eles. Porque tienen guardado dentro de ustedes. Porque tem guardado dentro de vocês. La llave del amor y de la unidad. A chave do amor e da unidade. Algo de lo que el universo aprende de tiempo en tiempo. Algo que o universo aprende de tempo em tempo. A través del proyecto de esta humanidad. Através do projeto desta humanidade. Y de la historia de su evolución. E da história de sua evolução. Ustedes están escribiendo una historia en este momento. Vocês estão escrevendo uma história neste momento. Y a pedido de mi Padre Eterno. Yo vengo a escribir, compañeros. Eu venho escrever, companheiros. Con la pluma de Dios. Com a pluma de Deus. Lo que ahora está aconteciendo. O que agora está acontecendo. Dentro y fuera de ustedes. Dentro e fora de vocês. En esta sagrada unidad. Nesta sagrada unidade. Así les hago comprender. Assim faço a vocês compreenderem. Que no solo son materia. Que não somente sou matéria. Cuerpo. Corpo. O mente. Ou mente. Que son algo más allá de eso. Que sou algo além disso. Que son más, que son algo más allá de eso. Que sou algo mais além disso. Y que ustedes pueden conocer. E que vocês podem conhecer. Cuando se abren para vivirlo. Quando se abrem para viver. Todos los días. Todos os dias. En una profunda y sagrada oración. Em uma profunda e sagrada oração. Para glorificar al Padre que está en los cielos. Para glorificar o Pai que está nos céus. Y ser testigos de su legado en la tierra. E serem testemunhas de seu legado na terra. Vengo así a aliviar su cruz. Venho assim aliviar sua cruz. Para que puedan despertar a lo nuevo. Para que possam despertar para o novo. Que está escrito en las parábolas del Evangelio. Que está escrito nas parábolas do Evangelho. Como las primeras iniciaciones de mis discípulos. Como as primeiras iniciações de meus discípulos. Como las leyes básicas. Como as leis básicas. Para aprender a amar. Para aprenderem a amar. Y saber estar en la unidad. E saberem estar na unidade. Con sus semejantes. Com seus semelhantes. Si tan solo viven esas reglas básicas. Se vivem apenas estas regras básicas. Não terão por que sofrer. Não terão por que sofrer. Não teria sentido, companheiros. Não teria sentido, companheiros. Porque quem vive na lei do amor e da unidade. Porque quem vive na lei do amor e da unidade. Sempre poderá estar em paz. Sempre poderá estar em paz. E saberá o que fazer. E saberá o que fazer. En el vasto universo de la voluntad divina. No vasto universo da vontade divina. De nuevo. De novo. Ahora les muestro mi sol. Agora eu lhes mostro o meu sol.
El sol que yo soy. O sol que eu sou. Y del centro de mi pecho. E do centro de meu peito. Emito e irradio los rayos de ese sol. Emito e irradio os raios deste sol. Para aquellos que se abren a recibirlos. Para aqueles que se abrem para recebê-los. En profunda humildad. Em profunda humildade. Y en reverencia a Dios. E em reverência a Deus. Por esta gracia. Por esta graça. Y este misterio que despierta. E este mistério que desperta. A su gran revelación. A sua grande revelação. Y así les puedo decir. E assim eu lhes posso dizer. Son parte de la conciencia divina. São parte da consciência divina. Seres en redención y rehabilitación. Seres em redenção e reabilitação. Que deben llevar guardado en sus células. Que devem levar guardadas em suas células. La experiencia del perdón y del amor. A experiência do perdão e do amor. Para ofrecerla. Para oferecê-la. Cuando asciendan. Quando ascendam. A los pies del Creador. Aos pés do Criador. Sus almas encuentran reposo. Suas almas encontram repouso. Sus pies encuentran descanso. Seus pés encontram descanso. Sus cuerpos un refugio de paz. Seus corpos são refúgio de paz. Para que mi Padre sea glorificado. Para que meu Pai seja glorificado. Por los siglos de los siglos. Pelos séculos dos séculos. Sientan el magnetismo de mi conciencia. Sintam o magnetismo de minha consciência. Inmaterial y espiritual. Imaterial e espiritual. Que abraza a todo lo que es corrupto. Que abraça tudo o que é corrupto. Para volverlo incorrupto. Para torná-lo incorrupto. Lumínico a los ojos de Dios. Lumínico aos olhos de Deus. Y sublime a los ojos de la creación. E sublime aos olhos da criação. Es la materia que se transfigura. É a matéria que se transfigura. Así como se transfiguró el Hijo de Dios en el monte Tabor. Assim como se transfigurou o Filho de Deus no monte Tabor. Preparándose para su muerte. Preparando-se para sua morte. Y su resurrección. E sua ressurreição. Yo les vengo a enseñar de esa forma, compañeros. Eu venho a ensiná-los desta forma, companheiros. Las leyes eternas. As leis eternas. Demos gracias a Dios. Damos graças a Deus. Por haber manifestado estos principios. Por ter manifestado estes princípios. En los sagrados sacramentos. Nos sagrados sacramentos. Que son las raíces. Que são as raízes. Más profundas e íntimas para las almas. Mais profundas e íntimas para as almas. De este gran árbol de luz. Desta grande árvore de luz. Y de la sabiduría del Padre. E da sabedoria do Pai. Les dejé a través de los sacramentos un legado. Deixei-lhes através dos sacramentos um legado. La fuente de la renovación. A fonte da renovação. Que es lo que más necesitan en este tiempo. Que é o que mais necessitam neste tempo. Para poder acompañar mi plan de paz en el mundo. Para poderem acompanhar meu plano de paz no mundo. Que sus corazones. Que seus corações. Vivan el ardor de mi corazón. Vivam o ardor de meu coração. El fuego sublime de mi espíritu. O fogo sublime de meu espírito que transforma todas as moléculas, que transforma todas as moléculas e vivifica todas as células, e vivifica todas as células para torná-las, para torná-las a imagem e semelhança de Deus, a imagem e semelhança de Deus.
para hacer retornar, para fazer retornar a toda la conciencia, toda a consciência de cada ser, a lo que verdaderamente fue en el principio, ao que verdadeiramente foram no princípio, antes de haberse desviado, antes de terem se desviado, por Adão e Eva, por Adão e Eva. Assim, eu venho instituir o projeto original. Eu venho instituir o projeto original. Em uma nova fase. Em uma nova fase. Mostrando-me como o anjo mais solar. Mostrando-me como o anjo mais solar. E humilde. E humilde. Servicial e simples. Serviçal e simples. Todo o universo. De todo o universo. Meu reino não é deste mundo. Meu reino não é deste mundo. É de outros. É de outros. É de Deus. É de Deus. De vosso Padre amado. De vosso Pai amado. Que os contempla. Que os contemplam. Através do sol de meu coração. Através do sol de meu coração. Estabelecendo assim a sagrada unidade. Estabelecendo assim a sagrada unidade. Agora recebem suas mãos a seu coração. Agora levem suas mãos ao coração. E sintam. E sintam. A paz de meu espírito. A paz de meu espírito. O sossego de minha alma. O sossego de minha alma. O amor de minha consciência. O amor de minha consciência. A grandeza de meu coração. A grandeza de meu coração. Em misericórdia. Em misericórdia. E piedade. E piedade. Incenso. Incenso. A pedido do Maestro, suavemente, a conectarmos com Abba. Vamos, a pedido do Mestre, suavemente, nos conectarmos com Abba. Com a fonte primordial do amor e da unidade. Com a fonte primordial do amor e da unidade. Com todo o amor e a gratidão. Com todo amor e gratidão. Por Cristo estar aqui. Por Cristo estar aqui. Longe, primordial de amor e Ah.
alabanza, Dios. Quien lava sus pies renueva sus caminos. Quien lava seus pés renova seus caminhos. Ingresa en mi camino de luz. Ingresa em meu caminho de luz. Para poder renovarse. Para poder renovar-se. En el Padre. No Pai. En el Hijo. No Filho. En el Espíritu Santo. E no Espírito Santo. Quien come de este cuerpo, quien come de este cuerpo, y bebe de esta sangre, y bebe de este sangre, les vuelvo a decir, compañeros, volto a les dizer, compañeros, tendrá vida eterna, terá vida eterna. Este es el mayor presente para Dios. Este é o maior presente para Deus. Para todos los autoconvocados. Para todos os autoconvocados. Que reafirma sus votos en Cristo. Que reafirmam seus votos em Cristo. Para continuar adelante. Para continuar em adiante. Hasta que yo retorne al mundo. Até que eu retorne ao mundo. Para hacerles conocer. Para lhes fazer conhecer. Mi gloria. Minha glória. Hoy me elevo de este lugar más feliz. Hoje me elevo deste lugar mais feliz. Viendo que los frutos son inmateriales. Vendo que os frutos são imateriais. Para cada una de las conciencias. Para cada uma das consciências. Que se animan a vivir en la ley de Dios. Que se anima a viver na lei de Deus. A conocer el verdadero tesoro y conhecer o verdadeiro tesouro que es el amor y la unidad, que é o amor e a unidade. Ahora canten para agradecerle a mi padre. Agora cantem para agradecer a meu pai. Extendiendo mis brazos hacia ustedes. Estendendo meus braços para vocês. E imponiendo mis manos, impondo minhas mãos sobre sus almas, sobre suas almas. Yo los bendigo. Eu os abençoo. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Vayan em paz. Vão em paz. Em alegria. E em alegria. Porque um novo Cristo. Porque um novo Cristo. É alegria. É alegria. E fonte de renovação. E fonte de renovação. Até que o plano se cumpra. Até que o plano se cumpra. Les agradeço. Agradeço-lhes. Ahora quiero que me canten aleluya. Agora quero que me cantem aleluia. Como já me han cantado duas vezes. Como já me cantaram duas vezes. Porque nessa alabanza. Porque neste louvor pueden nacer.
pode nascer. Sus niños internos. Suas crianças internas. Recuerden. Lembrem. Que los niños. Que as crianças. Más pequeñas. Menores. Son los primeros. São os primeiros. Que ingresan en el reino de Dios. Que ingressam no reino de Deus. Y ustedes pueden ser como niños. E vocês podem ser como crianças. Para alabar a Dios. Para louvar a Deus. Y traer sus ángeles a la tierra. E trazer seus anjos para a terra. Invito compañeros. Convido companheiros. A todos los que escuchan. A todos os que escutam. A través de este medio de comunicación. Através deste meio de comunicação. Que ha bendecido mi madre. Que abençoou minha mãe. Que cantem. Que cantem. A mi corazón. Ao meu coração. Sin miedo. Sem medo. De abrirse. De abrirem-se. A lo verdadero que son. Ao verdadeiro que são. Al origen. A origem. Se agradece. Agradeço-lhes. Pongámonos de pé. Vamos nos pôr de pé.